acessórios de games, celulares e relógios, você encontra aqui na Prime Shop, a melhor loja 100% virtual para esse tipo de produtos. Aproveite também para utilizar o código STRONGSTAR18 para conseguir 5% de desconto em todas as suas compras. Link na descrição. Ready? Fala aí, meus queridos e minhas queridas, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui nesta delícia de canal. Antes de partirmos pro vídeo, preciso dar um recado importantíssimo pra vocês. O vídeo que vocês estão prestes a assistir foi gravado pela primeira vez numa live stream lá na Animo TV, que é uma plataforma 100% dedicada a live streams, obviamente. Inclusive, passamos a fazer live streams todos os dias de segunda a sexta nessa plataforma, galera. Então não se esqueçam, caso vocês ainda não conheçam, cliquem num dos primeiros links aqui na descrição. Acessem o nosso canal na Animo TV, façam uma conta lá rapidinho, sem desculpa, dá pra fazer até pelo próprio Facebook, é muito fácil. Sigam o nosso canal para não ficarem de fora de nenhuma novidade que estaremos prestes a trazer pra vocês, tudo bem? Dito isso, eu já me enrolei demais, vamos partir direto pro que interessa, porque eu sei que vocês estão aqui pra ver esse vídeo. Então, é isso aí, meus queridos, era só esse aviso mesmo que eu tinha pra dar. Se vocês gostarem, não se esqueçam daquele like aqui embaixo, comentem o que vocês acharam também e tenham um ótimo vídeo, ok? Tamo junto! É nóis! Bom, agora vamos aqui na Speed Highway terminar as missões dela. Só faltou um Red Ring aqui, manos. Um Red Ring, cara. Tá bom, despertador do demônio. Já tô acordado, despertador. Obrigado, Ale, sua gatona. Tamo junto. O que, que a gente vai gravar? Ah, CTR, mano. Terminar o CTR, né? Terminar, só que a gente teve um probleminha e até arrumar eu falei, mano, na moral, vamos gravar amanhã que eu tô muito cansado, velho. Aí a gente remarcou pra hoje, vamos gravar hoje. Porque tá na hora, né, da gente terminar o CTR e passar pra outra, velho. Já desgastou demais essa porra, mano. A gente tá meses sem terminar a porra do detonado, velho. Essa música é muito boa, velho. Nossa, esse shopping aqui me lembra bastante o shopping Diadema, tá ligado? Igualzinho. Opa! Igualzinho, não! Shopping Diadema, viado. Shopping Diadema, só que versão não ruim, tá ligado? Up and down! Ai, meu Deus! Caraca, a Leis tocou coquinha aí pra doar tudo agora, hein? Obrigado, lindona. Valeu, tamo junto. É nóis e... Foi. Opa. Vou dar uma tocada no sino pequenino de Belém aqui. Inclusive, quase Natal, hein, gente? Meu Deus, esse ano passou voando, velho. Oi? O que aconteceu, velho? Mano, acontece uns... Ah, não. Vocês vão se lascar, velho. Vou ficar pulando um por um. Vai vir um Bash Home, aí finalmente a gente vai passar da fase do PlayStation, porque eu não aguento mais o Crash do PS1, a gente tá preso nessa mocota, velho. A gente quer ir pro PS2, mano, Crash Nitro Kart, War of Cortex, mano, Insanity. A gente quer ir pras outras fases, mas a gente tem que ir em ordem cronológica pra ficar bonitinho, né? Pra fazer sentido na cronologia cronológica da história. Beleza, Emerald Hill. Vou pôr Emerald Hill porque sim, velho. Vamos lá. Tá bom, demoninho, tá bom, tá bom. Olha o que você fez, demoninho. Olha o que você fez eu fazer, seu demoninho. Tag Team Racing é massa também, velho. Tô louco pra trazer ele, velho. Divertido pra caralho, mano. Opa. Tá bom, Satanael! Você acabou de falar isso pela terceira fucking vez! Nossa, achei que ia morrer, velho. Que bom que eu não morri. Doppelganger tá na frente, mas tem chance de virar. Porque eu conheço os atalhos, mano. Eu conheço os atalhos porque eu sou o Sonic, mano. Eu sou o Sonic, viado. Aqui a gente não brinca de serviço, não. Vou ficar quieto. Você gosta do Sonic 2, né, Lê? Pode escrever. Ah!
Nossa, vou ser atropelado pela van, mano. Vamos de todos, mano. De todos os Crash, velho. Todinhos. Todos. Só não sei se desse especificamente ele vai participar. Que eu ia fazer com o Digníssimo na época. A gente ainda quer fazer, mas não sei quando, né? Versão do Xbox, hein? Versão do Xbox do Crash Team Sanity. Que ela é top, velho. Eu falei Crash Team Sanity, é Crash of the Titans, mano. Eu tô brisado, velho. A versão do Crash of the Titans do Xbox 360 é massa, velho. Eu gosto desse jogo. Sempre gostei dele. Hoje em dia eu não vejo muita gente falando mal dele. Porque a galera reconhece que é um jogo bom hoje em dia, quando passou toda aquela febre de ai, não é Crash, tá ligado? É um jogo bom. Agora o Mind Over Mutant aí vai tomar no cu, velho. É aquele jogo não dá não, velho. Mas a gente vai trazer mesmo assim, cara. Só não sei se 100%, porque lá é um pé no saco, mano. O bom daquele jogo é que dá pra jogar multiplayer com a Coco junto, então... Talvez o Puma tenha uma crise de fofura e queira jogar comigo, não sei. Por cima aqui... Nossa, perfeito. Perfection, mano. Opa, calma. Eu já tô lá no final, o Doppelganger ainda tá no começo, GG. O jogo é o quê no multiplayer? Ah! Dá choque na mãe, velho. O jogo é o quê no multiplayer? Não entendi, ô. Não entendi, maninho. Tem que terminar, Lê, tem que terminar. Eu tenho que fazer uma live dele também, inclusive. Eu odeio aqueles bônus, mas... Tudo bem, a gente leva, né? Chemical Plant original, velho. Se bem que o original e o remake são bem parecidas, então... Pra mim, né? Tá, eu vou nesse aqui, qualquer... Ah, tem o da Kryn ainda lá embaixo. Hot Pursuit. Ai, demônio. Me fala que eu... Ah, tá. Eu tenho um ring, pelo menos, né? Agora você tem que escapar desse maldito. Você não tem que pegar anel dele. Você tem que não pegar nada dele, porque ele só taca bomba, esse desgraçado aqui. Como é que eu vou focar aqui agora? Up and down, all around. Ah, degrauzinho maldito do jogo, hein? Nossa, queda dura, hein? Queda dura. Só não é mais dura que... Deixa quieto. Tem uma academia lá atrás, velho. Tem uma academia, mano. Mó da hora, cara. Ué, eu já não passei por aqui? Ah, entendi. Entendi essa mola troll aí. É uma mola que não te leva pro lugar que você quer. Tá bom, ok. Consegui essa mesmo assim, seu trouxa. A câmera é muito bugada. É, tem vezes que dá uns bugs bizarros mesmo, mas... Será que não é tão ruim assim? Ah, tem mais uma missão. O que eu tô esperando? Vai vir aqui pra cima? Oh, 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 oh! Ah, tá. Acho que é o monitor. Eu espero que seja o monitor, porque... Acabou de dar um bug maldito na tela, velho. Tá, acho que foi o monitor. Não deu pra vocês. Menos mal. Já passou. Deu um ponto EZ na tela, velho. Tá, vamos na missão agora da Kryn. Compete with Kryn to find more chair. Ok, aqui a gente tem que pegar os tchau, velho. Os tchau, tá ligado? Missão clássica de Sonic Adventure. Xbox RGH é bom, maravilhoso, cocheiro.
Dá umas travadas de vez em quando, do nada, mas fora isso, não tenho o que reclamar não, velho. Até Netflix dá pra você rodar nele agora, mano. O bagulho é sensacional, velho. É épico pra caralho. Não me arrependo nem um segundo. Qualquer dia, um dia eu faço uma livezinha só mostrando como funciona o RGH e tal, mas é sensacional, velho. Ok, já peguei 4 tchaus. Já perdi um aqui. Esse aqui eu peguei. Tem uma missão Spagone ali também que tem que pegar tchau, eu acho, né? Ou isso é no Sonic Unleashed mesmo, eu confundi. Eu acho que é no Sonic Unleashed, hein? Esquece que eu falei. Tem uma missão do Sonic Unleashed lá em Spagone que você tem que pegar esses tchau mesmo, aí você tem que sair caçando eles. Pronto, Cuceta. Peguei 11, velho. 12. 12 de 11, velho. Aqui o bagulho é louco. Aqui a gente não perdoa não, seu trouxa. Pode ir embora, fé. Não tem problema, não. Muito bonitinhos os tchau, né, velho? Isso eu confesso, eles são muito fofos. Será que eu tenho que ganhar em primeiro? Nossa, eu ainda tenho que ganhar em primeiro! Meu Deus, eu vou perder. Não! Na verdade, eu acho que não é uma corrida, não. Eu achei que era uma corrida. Mas não é, não. Menos mal. Senão eu teria perdido se fosse uma corrida, porque ela chegou primeiro. Já jogou Sonic Force? Quero saber se vale. Olha, Fernando. Opiniões diversas, tá ligado? Por exemplo, o Victor Miller, que é uma pessoa muito querida, que eu tive a oportunidade de conhecer na BGS, muito obrigado. Maravilhoso. Ele gosta muito do Sonic Force, tá ligado? Eu já não curto. Eu fiquei decepcionado com o jogo. Mas aí vai de cada um, tá ligado? É um jogo que funciona, mas é um jogo que eu acho que é muito no automático, velho. E pra mim é um pouco sem sal, então pra mim não vale muito a pena, não. E obrigado pela coquinha, meu lindo. Tamo junto. Nossa, música da Marmozone, escutem. Escutem essa música maravilhosa. Minhas mãos são mágicas do ponto EZ. Cara, bem que eles poderiam recriar a Marble Zone, né, velho? Por que não recria essa fase, ao invés de ficar recriando a mesma fase toda hora? Outra reclamação que eu tenho do Sonic Forces. Porra, recria uma Marble Zone, velho. Bonita, mano. Olha isso. Imagina essa música em HD. Imagina essa fase em HD. Que delícia que ia ser. Ia ser épico, mano. Acabei de ter uma ideia de gênio, velho. Acabei de... Não. Pensa na ideia. Sonic Team! Vou até colocar minha tela. Sonic Team. Se vocês estão me ouvindo agora, escutem o que eu tenho pra falar. Ideia de gênio. Não precisa patenteá-la. Tô dando de graça de bandeja pra vocês. Pega o Sonic 1. Sonic 2. Sonic 3. Refaça todas as fases... E coloca um gameplay no estilo do Sonic Unleashed e nesse estilo aí do Sonic moderno. Faça uma nova aventura. Meio que uma recriação do primeiro, do segundo e do terceiro jogo. Acabou. Sucesso. A minha venda, pelo menos, vocês garantem. A minha compra, vocês garantem. A venda de vocês também garantem, mano. Na moral, velho. Na moral, façam isso, velho. Parem de perder tempo e façam isso. Para de ficar querendo repetir a mesma coisa. Recria coisa que nunca foi recriada ainda. Mesmo que tenha a Green Hill mais uma vez, se for ter as outras fases que nunca apareceram, nunca mais, velho, eu aceito. Aceito com chave de ouro. Já pensou que foda que ia ser isso, mano? Ia ser muito foda, velho. Jogar uma Marble Zone em 3D remixada, velho, louca, mano. Com um gráfico maravilhoso assim, velho. Ia ser épico, velho. Caraca, mano. Quase. Quase lá, já estamos quase no final.
Só dar um driftzinho aqui, um driftzinho aqui, um outro driftzinho maroto aqui. Correr na lateral do prédio aqui, desceu, subiu. Matar esses desgraçados. Cortar um caminho maroto por aqui, terminou a fase. Quanto é um insane aí no Brasil? Agora eu chuto que deve estar uns 100 reais, talvez, ou menos. Não sei, tá ligado? Sinceramente, não sei. Meus queridos, me deem um tempinho, só um segundo que eu vou atender uma ligação aqui que eu estou recebendo agora. Só um segundo. Prontinho, meus queridos. Desculpa aí a pequena interrupção, pequeno corte de leve, corte tramontina. O bom é que a gente já desceu aqui e já foi pra próxima missão. Overdrift. Gostei desse nome. Valeu aí, Moreu HD. Tamo junto. Tamo junto. Beleza, Speed Highway, mano. Vambora. Nossa, que isso, velho? Quanto ringue, maluco. Quase pausar drift eu gosto. É um minuto, rapidinho. Olha que maravilha, olha que delícia usar drift. Olha que lindo, velho. Olha isso, velho. Olha que coisa gostosa, mano. Mano, adoro drift, velho. Por que que eles tiraram isso no Sonic Forces, velho? É uma delícia se pegar e fazer os drift louco, mano. Olha isso, ó. É, agora foi meio ruim, mas deixa eu tentar fazer melhor na próxima. É muito louco você fazer os drift, velho. A melhor parte do Sonic Unleashed também era isso, velho. Fazer os driftzão louco e perfeito, tá ligado? É aqui que o Sonic faz um spin dash melhor ainda. Eles tiraram isso no Force, é tudo automático lá, velho. Olha lá, ó. Aperfeiçoei os drift, mano. A arte do drift é maravilhosa. 40 euros, mano. Baratinho, velho. Não sei, quanto que é um euro em real convertido? Depende, né? Sonic Heroes, viado. Não, vou aproveitar que a missão é com o Espio aqui. Cadê? Sonic Heroes. Sonic Heroes. Essa música aqui eu vou ficar até quieto. Só escutem e admirem essa delícia de música. Só isso que eu falo pra vocês. Ninja Arts. A música aqui é sem comparação, velho, maravilhosa. Dá até uma emoçãozinha de leve, velho, porque na moral, mano. Lembrar da época que eu não tinha nem PS2, tá ligado? É foda, velho. Bom, essa missão aqui, caso vocês não tenham percebido, é um pé no saco, né? É um pé no saco de leve, vamos combinar que é um puta de um pé no saco. Não é um pé no saco de leve, não, é um puta de um pé no saco. Cachando esse desgraçado pra ficar
punhetando ele é um saco. Mas beleza, conseguimos. Uff. Beleza. Dá pra mim? Isso. Beleza, aqui. Drill, baby, drill. Nossa, essa aqui é legal, velho. Essa aqui acho que eu lembro dela, é legal. Pô, até a música da Hydro City, que é maravilhosa. Fala aí, Vini, bom dia! Beleza, meu querido? Como é que você tá, velho? Vamos lá, drill, baby, drill, velho. Drill, baby, drill. Se liga nessa delícia, ó. Nossa, essa música, velho. Puta que pariu, mano. Valeu, Koshiro. Valeu pelas coca, mano. Você acha que vai ser só isso? Não. Tá vendo? Olha que legal, eles usaram essa parte específica pra gente... Mano, essa aqui é a fase do caminho da estrela do Mario World. Ponto final, velho. Vocês sabem que fase que eu tô falando, né? A fase lá do Yoshi vermelho do Mario World. Sem tirar nem pôr, tá ligado? Aí sim, hein, Vini. Não tem nem porque dar drift aqui. Acabei de acordar e sim, já acordou com chave de ouro, hein, Vini. A gente tá em live desde as 7h30 da manhã, acredite se quiser, meu querido. Meu Deus! Tem que tomar cuidado pra não pular, senão eu subo tudo, velho. Ah, obrigado, valeu. Olha isso, olha que da hora, velho. Meu Deus, por mais que eu esteja tomando no cu, essa missão é da hora, ainda assim. Meu Deus, valeu aí, Vini. Obrigado pelas coca, mano. Chegar sem boost nenhum, velho. Odeio essas viaturas do caralho. Eu tenho que tomar muito cuidado pra não cair aqui, gente. Essa missão aqui cair pode ser fatal, agora eu entendi. Opa, checkpoint. Maravilha. Olha que da hora isso. Ah, um pouquinho, mas fica tranquilo, Vini. Qualquer coisa você assiste no detonado, mano. Não tem problema não, velho. Nossa, olha que da hora! Queda livre, viado! Nossa, mano, adorei isso aqui. Nenhum hit de leve, mas tá valendo. Cara, adorei essa missão, velho. Que missão divertida do caralho, velho. Adorei, mano. Porra, adorei. Que missão... Que missão da hora, velho. Enfim. Tá lá, então. Rota 99. Essa música eu realmente não tô me recordando de qual é. De qual jogo que é. Deve ser de algum Sonic pra Game Boy Advance. Metal Harbor é do Sonic Adventure 2. Special Stage. É do Sonic Heroes. Rota 99. Deve ser de algum Sonic do Game Boy Advance. Que te caralho. Não entendi, agora eu buguei. Agora você me bugou, olha. Atendi esse bug de iluminação aí. Vamos lá. Ah, é mesmo esquema daquela punheta daquela missão da Chemical Plant, velho. Que você tem que pegar os anéis, mano. Mesmo esquema. Uma missão chata do satanás, velho. Não gosto dessa missão. Não gosto de ter que ficar guardando anel. Não gosto. Quero gastar, porra. Bora, bora, bora. Vai, vomita uns anel pra mim, por favor. Nossa, olha o tanto de anel que ele vomitou e eu tô perdendo tudo. Meu Deus, não! Nossa, eu perdi um mundo de anel, velho. Vamos, isso. Vomita tudo. Vomita, vomita, vomita. Gorfa tudo. Menos bomba, filho. Não precisa gorfar bomba, não. Esse eu dispenso. Nossa, olha o bicho me seguindo, velho. Porra louca.
Tá, vamos ver se eu consigo pegar 100 ainda assim. Porque eu perdi um monte lá atrás, velho. Esse bastardo dropa umas bombas também, né? Só pelo voer, só pra me lascar de vez mesmo. Olha isso, velho. Olha que maldito esse maldito, velho. Bom, pelo menos eu acho que eu consegui. Acho que não. Não! Agora que eu não vou conseguir nem fudendo isso, velho. Ah, entendi. Entendi, ali. Feliz Anal, TG. Feliz Anal. Feliz Anal, velho. Chegou no melhor momento da live, o momento que eu tô me fodendo. Por isso que eu falei que eu quero controlar os palavrões, hein. Mas não dá, velho. Vamos, filhote. Ah, aqui eu vou correr pra caralho, porque eu lembro que ele dropa uma porrada aqui. Então eu já pego tudo, porque aqui o bagulho é louco. Não! Mano, eu vou matar esse filho de uma... Oh! Não! Mano, não, velho, não, mano. Não é possível uma porra dessa, né, velho? Obrigado aí, Fernando. Valeu pelas coca. Que filha da puta, mano! Para de dropar essas bombas, seu desgraçado! Ah! Depois que eu quebro o jogo, aí vocês reclamam, né? Querem ver rage? Estão vendo. Ah! Quase! Meu Deus! Dropa a bomba no seu rabo, seu desgraçado! Ah! Ah! Mano, 17 mil... Adoro minha vida. 17 milésimos de segundo. 17 milésimos de segundo. Missão do demônio. Do Satanael, velho. Meu Deus, essa missão não é de Deus não, cara. Essa missão não é de Deus nem fudendo, bicho. Obrigado aí, Fernando. Bom, vocês viram, né? 50% do jogo terminado, né? Halfway point. Eu acho que é a conquista que você pega quando você termina metade do 100%. Thank you, Bang Boy. Thank you very much. Amo um rage, vou mentir não. É, né? Meu Deus. Deixa eu aproveitar que eu já tô aqui. Eu tô a fim de derrotar o Shadow, velho. Pelo ruê. Porque eu vou derrotar porque já me irritei, velho. Chega aí, eu vou derrotar pra você agora. Porque... Ah, mano, se lasca. Hard mode. Hard mode porque o bagulho é louco, velho. Até pau duro esse. Entendi. Ai, ai. Chega aí, velho. Eu ia matar o chefe na outra parte aqui, no outro mapa, mas não tem problema, a gente mata aqui. Olha essa pose, ó. Posar pra foto, posar pra selfie aí. Vambora, mesmo esquema. A diferença é que o Shadow tá mais demoníaco e a gente tem que pegar 3 orbs ao invés de 2. Mas eu adoro esse chefe, mano. Adoro tudo desse chefe. Eu acho que só a música do chefe que talvez eu prefira a música original. Quem pegou fui eu. Chupa, Shadow. Pegar o grind aqui. Oh, peguei vida. Ok. Mais uma. Pro Gabs Jabs Azedo. Falta um, velho. Ah, legal que agora dá pra gente ver mais o mapa, porque senão a gente já teria terminado. Aqui por cima. Peguei? Ou foi ele? Ah, foi ele que pegou, que safadinho.
Masterchef tem um controle muito bom, não sei explicar, velho, mas... sei lá, é tranquilo de você controlar. Sai, Shadow! É meu? Não, era meu, velho! Tá na Disney? Nossa, ele tomou um hit pra ficar esperto. Eu tô com 323 anéis, ele tá com 23. Só uma diferença de 300. Vamos! Peguei. Beleza. Agora usar o... ué? Ué, caralho. Não entendi isso. Vamos, vamos, vamos. É meu, tem que ser meu, tem que ser meu, velho. Tem que ser meu, maluco. Paz! Obrigado, Ale. Tem que ser meu! Ah! É meu. É meu. Morreu, se fudeu. Ponto EZ. Obrigado, Ale. Valeu mais uma vez aí, querida. Não precisa falar não, filho. Eu já sei matar o Shadow, velho. Já matei ele uma vez, não se preocupe. Melhor coisa que toca essa música aqui. Otária. Obrigado, Radamantes. Valeu pela coquinha. Olha o tanto de ring lá atrás, ó. Ah, não dá pra ver. Minha física tá na frente, esquece. Tava cheio de ring lá, velho. Isso foi deliciosamente delicioso. Nossa, S disparado, velho. O bagulho até foi assim, tudo pro final, velho. Uff. GG. Agora deixa eu ver o que eu tenho na loja, na verdade. Porque agora eu fiquei curioso pra ver. O que eu tenho na loja? A Shadow, valeu, falou. Próxima parte a gente vai na City Escape, mas deixa eu ver o que eu abri aqui, porque a gente já terminou todas as missões aí dos primeiros mapas, então... Skill Shop. Ó, dá pra gente comprar umas coisas, hein, velho. Vou comprar todos os itens que puder aqui. In time. Aqua Shield aí, ó. A gente pode usar o escudo específico. Nossa, Time Break. Atleticismo. Last Chance. Pronto, pegamos tudo. Aí de quebra dá pra gente comprar umas vidas aqui, ó. Cara, que bom que as vidas aqui funcionam normalmente. Não funciona igual no Sonic Unleashed de PS2 e Wii, tá ligado? Porque lá é vida fixa, mano. Eu detesto aquele sistema de vida. Aqui é vida estilo clássico mesmo, tá ligado? Bom, olha como o mapa fica bem mais agradável de se passar, mano. Olha como fica mais bonito, ó. Você colore o mundo, velho. É uma delícia isso aqui. É tudo colorido, tudo maravilhoso, velho. Aqui, vou até dar um zoom out aqui pra vocês verem melhor, ó. Bom, tá lá então, meus queridos.